Ei, mano, tava me olhando lá em casa, eu sou muito bonito, mano. Meu rosto devia ser patrimônio histórico, mano. Patrimônio histórico? Esse teu rosto aí, esse queixo de rapadura. Ei, mano, como sempre, vocês com inveja de mim. Só por causa que o cara é queixudo, vocês ficam falando mal do cara. Peguei meu, mano, em vez de me ajudar, tu tá me atrapalhando, me chamando de queixudo aí, mano. Ei, mano, tu se acha bonito, só que tu é bonito só no escuro. Ei, mano, vou perder tempo com vocês não, mano, vai namorar, mano. Ei, mas esse bicho é queixudo, ó. Tu tá falando a verdade? Ei, mano, eu sou o cara mais lindo desse bairro, vocês não querem aceitar, mano. Eu acho que ele tá mentindo. Ei, princesa, tá com saudade do teu príncipe? Saudade, é. O menino deu foi em cima de mim ali. O quê? Quem é esse doido? Diz onde ele tá?